Olá, sejam todos bem-vindos aqui no canal do Fazendo Arte Ateliê. Eu sou Eliane e no vídeo de hoje eu vou fazer a pintura numa plaquinha. Essa plaquinha aqui, olha, eu vou usar a pintura orgânica e você vai ver como é fácil de fazer. Eu fiz esse trabalho com as crianças e quis trazer aqui para você, para que você também possa reproduzir esse trabalho. Eu vou fazer a leitura de um versículo e já vou te mostrar como que é fácil de fazer. E o versículo de hoje está no livro do profeta Jeremias, no capítulo 10 e é o versículo 23. Senhor, eu sei que o homem não é dono do próprio caminho, que não pertence ao homem que caminha dirigir seus próprios passos. Essa plaquinha é uma plaquinha em MDF e eu pedi para cortar ela com 20 centímetros de diâmetro. Você pode fazer maior, pode fazer menor, vai da sua vontade, daquilo que você está pensando em fazer. E eu vou preparar essa placa para receber a tinta e eu vou usar a base acrílica. Com essa trincha 185-1, eu vou passar a base numa parte da placa. E vou vir logo com o rolinho acertando para não ficar muitas marcas. Se a gente demora a passar o rolinho e a base seca ou mesmo a tinta, vai ficar toda marcada a pintura que a gente está fazendo. Então, eu logo já venho com o rolinho acertando, porque se a base for bem feita, depois, na hora de passar a tinta, fica muito mais fácil de fazer. Eu fiz esse trabalho com crianças. E ao invés de usar o pincel assim como eu estou usando, eu usei a buchinha. Elas molharam a buchinha na base e vieram batendo. E depois eu vim com o rolinho só acertando aquilo que elas fizeram. E o resultado foi muito bom. Terminado de passar de um lado, eu vou acelerar a secagem com o secador para eu fazer o outro lado. Eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz anteriormente. Eu já sequei e com o próprio rolinho que eu passei por cima, ele tá com o restinho de base, eu vou passar nessa lateral aqui para completar a pintura. Agora eu vou pintar o fundo da placa. E aí, gente, eu decidi pintar com essa tinta aqui, Amazonita, que é da Chalk. Se eu tivesse pensado nisso antes, eu não tinha necessidade de passar essa base, porque a Chalk dispensa a base. Só que é agora que eu decidi de usar essa cor. Então, não tem problema, é só eu passar por cima. Eu vou pintar aqui da mesma forma, vou usar a mesma numeração de trincha. Essa trincha aqui é uma mais nova, eu uso geralmente uma mais velha para passar base. E eu vou usar o rolinho também. E como eu já mostrei na base, se você quiser, você pode usar também a buchinha. Mas depois vindo acertando com o rolinho para ficar a tinta toda uniforme. Vai aqui uma dica para você: se você tiver apenas um rolinho e precisar lavar, seque bem antes de usar novamente. Depois que você secou bem com o pano, vai no secador para acelerar mais a secagem, porque você precisa dele sempre bem sequinho. Agora eu já vou iniciar a pintura, da mesma forma que eu fiz a base. Vou passar, antes de eu terminar de passar, eu já vou vir com o rolinho e já esticando e vou preparar ela todinha com essa tinta Chalk, que é a Amazonita. Assim que eu terminar de passar, eu vou acelerar a secagem e vou pintar o outro lado e fazer a beiradinha do mesmo jeito que eu fiz com a base. E depois de tudo pintado e seco, eu vou ver se existe a necessidade de colocar mais uma demão de tinta. Eu já pintei os dois lados, já dei duas demãos e agora eu vou fazer as formas orgânicas. Eu posso pegar um lápis e fazer a marcação, mas eu vou pela minha intuição. Eu separei algumas cores para eu decidir qual que eu vou usar. E eu estou planejando usar apenas três cores para as formas orgânicas. Então, eu separei três pincéis mais macios para que eu possa deixar um para cada cor,
porque eu vou passar enquanto eu passo a outra cor, aquele vai secar e eu vou ter que repetir a tinta, então eu já estou com o pincel, não tenho que ficar lavando. Eu vou iniciar usando essa tinta Chalk, que é a laranja boêmia. Vou usar na tampinha mesmo. Com esse pincel aqui, que é o 14614, eu vou fazer uma marcação aqui do lado e vou vir preenchendo por dentro. Olha, gente, não tem que preocupar com o que você vai fazer, o local que você vai colocar. Tem que tentar harmonizar as cores. As formas, você vai ir de acordo com a sua intuição. Eu vou preencher esse espaço aqui todo e depois que ele estiver seco, eu vou ver se tem a necessidade de dar mais uma demão aqui por cima. Com o pincel 14616 e o azul hortência, eu vou fazer mais uma forma orgânica. De uma forma bem livre, eu vou soltando a imaginação. Com o pincel 44310 e a PVA magenta, eu vou fazer a terceira forma orgânica. Assim que eu terminar de fazer as três cores, eu vou observar se preciso retocar, já vou vir dando uma segunda demão, deixando tudo pronto. E um detalhe que é muito importante, as beiradinhas de onde eu estou passando, eu estou tentando deixá-la bem certinha, não ficar nenhum picadinho, porque isso é importante, dá um acabamento melhor. Como eu estou sentindo que falta alguma coisa, eu vou pegar esse pincel 4338 e o mineral e vou fazer uma linha acompanhando os desenhos que eu fiz. Eu vou fazer aqui do outro lado também. Eu estou pensando em fazer nos outros desenhos também. Agora eu vou secar para poder vir fazendo a decoração. Eu vou iniciar essa decoração aqui pelo centro. Eu quero colocar aqui uma frase. E eu escolhi esse extenso aqui, que ele tem "que nunca nos falte flores e amores". Eu vou colocar só "que nunca nos falte flores". Eu vou centralizar ele aqui. Observe que tem dois buraquinhos para colocar depois a cordinha. Então, o que está escrito vai ficar no centro entre os dois. Eu vou isolar com a fita crepe a parte que eu não vou usar agora. E vou prender em cima também, para o extenso ficar bem fixo e eu poder fazer a pintura tranquila. E para fazer essa pintura, eu vou usar esse pincel aqui, que é o 803-4. Já hidratei ele, sequei bem. E agora eu vou pegar um pouquinho do preto, vou tirar o excesso na bandejinha e vou dar início à pintura. Sempre com pouca tinta. Depois que eu terminar de fazer, se for preciso, eu posso vir e repetir. Mas não colocar muita tinta, porque se eu colocar muita tinta, ela vai vazar e vai borrar o trabalho que eu estou fazendo. Então, tem muita gente que tem medo de usar extenso. Por quê? Porque às vezes usa muita tinta. Se você seguir essas dicas, você vai ter sucesso com o seu extenso. Quando eu digo que esse trabalho é um trabalho que dá para as crianças fazerem, realmente dá. A gente só tem que ficar prestando atenção na quantidade de tinta que elas vão usar para fazer o extenso. Terminei. E vamos tirar para ver como ficou? Olha só como que ficou bonito. E agora eu vou vir colocando umas folhagens aqui do lado. Mas antes eu vou usar o secador para evitar que aqui possa estar ainda úmido e acontecer de sujar. Deixa eu ver qual posição que eu vou colocar. Vou colocar aqui em cima essa parte aqui dessas folhas.
E olha como vai ficando bonito, gente. Fala para mim, o que que você está achando desse trabalho? Olha só, vai tomando outra forma. Eu vou colocar mais uns galhos do lado de cá. Deixa eu ver qual parte que eu vou usar agora. Eu vou pegar esse cantinho aqui, que aqui vai tem um pouquinho de flor também. Então já vai entrar umas flores aqui. E olha que lindo que está ficando, gente. Você já deu seu like? Lembre-se de dar o seu like e compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. E eu vou colocar mais umas flores aqui embaixo para completar. Eu vou girando esse stencil até eu chegar no ponto que eu vou achar que sim, que vai ficar melhor. E eu acho que vai ser esse aqui. Depois eu posso virar e colocar essas folhas jogadinha para cima aqui. Eu tenho que sempre ter o cuidado de isolar as partes que não vou usar. Então, se aqui eu quero usar essa folhagem virada, eu vou isolar ela aqui agora, pintar a parte que eu quero e depois eu volto com ela para outra posição para chegar naquilo que eu quero. Sempre lembrando que se não estiver seco, dá uma passadinha no secador para não correr o risco de borrar. Olha que coisa linda que ficou. Não é realmente fácil de fazer? Se você quiser, pode colocar mais alguma coisa. Eu estou satisfeita dessa forma. Então eu não vou colocar mais nada. Aí eu vou fazer só mais um detalhe aqui, olha. Com faça bolinha na ponteira 5 e o mineral, eu vou dar umas pontinhos aqui no miolo dessa flor. Coisa simples. Já percebeu que a gente sempre quer colocar mais uma coisinha, né? Deixa eu parar por aqui. Com o pincel macio e o Amazonita, que é a tinta que eu fiz o fundo, eu vou vir passando, olha, põe um pouquinho de tinta no pincel e vou com a lateral do pincel passando aqui na lateral dessa plaquinha para limpar os lugares em que a tinta que eu passei por cima possa ter encostado e saído para o lado de fora. De repente você pode dizer, ah, eu não tenho esse stencil, eu não tenho alguma coisa assim para eu poder fazer. Isso não é o problema. Esse aqui foi o trabalho que eu fiz, que eu, a partir daqui que eu trabalhei com as crianças. Essas folhas aqui, elas não são feitas com stencil, eu fiz com pincel. E eu vou mostrar para vocês como pode ser feito. O que eu escrevi aqui, se você não tiver uma letra bem bonita para você colocar, você pode imprimir lá do computador e transferir com carbono ou mesmo fazendo aquele sombreado por baixo com o lápis. Eu tenho um vídeo que eu ensino como fazer essa transferência. Eu vou te mostrar como você pode fazer essas folhas. Olha só. Vou fazer aqui nessa bandejinha mesmo. Você vai puxar um galho e depois você abastece o pincel, encosta e puxa ele de lado que você já sai com uma folhinha. É só ir soltando a mão para a pontinha da folha ficar mais fina. Então você vai repetindo as suas folhinhas aqui e preenche e faz esse galho. Olha aqui, essa parte aqui, ó, eu usei o stencil, mas olha o que você pode fazer. Aqui é apertar e puxar. É a mesma coisa, quase a mesma coisa da outra que eu fiz lá, só que aqui eu já não vou pôr o talinho. Vai soltando, olha, vem agora de um lado e do outro e vou completando esse galho. Tá vendo? Simples de fazer. E essa outra florzinha aqui, olha, eu vou pegar um pincel zero, que vai ficar mais fácil. Olha, eu dou um traço no meio, venho agora puxando de um lado e do outro, encontrando, olha, vou colocar um, dois, venho do outro lado, faço um, dois e fecho.
E aí, eu vou depois pegar o faça bolinha e fazer as bolinhas na pontinha dela. Então, é tudo muito simples, é uma pintura muito simples. Dá para fazer. Ah, e tem mais uma opção, se você não tiver habilidade com pincel, você pode usar a caneta. Nós temos aqui a caneta marcador permanente da Acrylex, que ela tem essa ponteira assim mais grossa, que dá para poder fazer esse contorno que foi feito aqui, como dá para escrever também. Eu só aconselho você a envernizar primeiro antes de usar a caneta. Com a peça toda seca, eu vou aplicar agora o verniz Acrylfix semibrilho. Se você quiser, você pode usar também outro verniz da sua preferência. É bom usar o verniz para conservar mais o trabalho. Agora é só passar esse cordão aqui nos buraquinhos para poder pendurar essa plaquinha. Prontinho! Você gosta desse tipo de conteúdo? Se você gostou e quiser que eu traga mais algum trabalho, mais ou menos nesse estilo para iniciante, para criança, deixa nos comentários para que eu possa trazer outros trabalhos que eu já fiz aqui com as crianças. Conta para mim o que você achou do trabalho de hoje. Deixa aí embaixo nos comentários. Aqui nessa plaquinha você pode modificar o que você quer escrever, colocar a mensagem que você quiser. E é uma boa ideia para você estar fazendo um trabalho para o Dia dos Pais. E se você é professora, trabalha com crianças, também é uma boa ideia para você reproduzir com as crianças, porque é fácil de fazer. Eu espero que você tenha gostado e que você já tenha dado seu like e aproveita para compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. E você que é novo aqui no canal, aproveita para se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para você receber todas as notificações. Eu agradeço a sua companhia e aguardo você no nosso próximo vídeo. Um grande abraço e até lá!